Rapaziada, bom dia, Sabex, meu compadre aqui, ó, Murilão. Murilão é o cara, não tem tempo ruim, cara. Tu pediu, tu quer, tal, e faz acontecer. Mas deixa eu contar, o Murilão, esses dias eu ofereci pra ele a motinha que era do meu filho, que era muito forte. Ele não acreditou muito, tal, assim, cara, eu queria o tanto. Aí eu assim, Murilão, tô fazendo uma limpeza aqui em casa, menos é mais, tô... O novo pelado é o minimalista, né? Eu tô minimalizando aqui, tô me desfazendo. Bujão de gás, mangueira, o que tiver lá em casa, tô vendendo. Aí mandei pra ele, quer a motinha do meu guri? Ele, não, pois é, não sei o que. Ó, tanto, é minha. Aí, ó, a motinha, ela tava... O Murilo já andasse, tu já andasse com ela, já que eu filmei, cara, né? E tu botasse o teu moleque contigo, né? O teu motorzão é foda, né? É bruto, hein? Motorzinho, dois tempos. Eu acho que eu tenho isso aqui pra ele, ó. Vou trazer pra ele esses dias, eu vim em casa de um super em algum lugar, não sei se a gente continuou. Já desmontou, deixa eu mostrar aqui. Já mandasse aqui os quatro motorzinhos, Murilo? Já. Uns quatro pneuzinhos? Quatro pneuzinhos novos. Escapamentinho dela, ó. Cara, isso aqui uma vez o Leitor foi andar lá na praia, na Javaruna, é muito forte, cara. Abre o giro. Ele dava pra trás. Não, não vai dar certo. Aqui tá o motorzinho dela, ó. Aí, ó, motorzinho dela. O bicho já mexeu já e vai botar. Cara, quando tem filho é bom, cara, o cara volta a ser criança, né? O cara volta a ser criança, o brinquedo na verdade é pra mim, né? Ele só vai de carona. Rapaz, pra quem não sabe, tá? Mas eu acho que sabe que na época eu fiz bastante comercial. O Murilo que fez pra mim ali as potagens da Sabex, tá? Bastante já ali, gente que procura, tal. Quem for de Tubarão, região, Capivari, Criciúma, que é uma potagem top, profissional, cara. Chama o cara e também quem tem empresa também, o ACM, uma fachada do zero, foi ele toda quem fez. Murilo, vamos aí, eu quero mostrar o teu brinquedo que tem lá fora pro pessoal lá. Na época foi ele que me recomendou o Zimba mecânico, entendeu? Aí eu volto lá no Zimba, eu vou vou falar com o Murilo, Zimba. Pô, o Murilo que me indicou, né, cara? Tal. Não, o Zimba tem um respeito pelo Murilo. O Murilo quebra um galho, dá um patrocínio, arruma cliente pra ele. Aí vou falar pro Murilo, o Zimba já fica louco. Vou mostrar ali o brinquedo do Murilo e do Gabriel aqui, o funcionário. O Gabriel, ó. Que ano que é o do Gabriel, Murilo? 91. 92, 91, ó. É a GLS? É GLS, é. Aí, ó. E esse aqui é o do Murilo, aí, ó. Foi feito lá no Zimba, ó. Que ano que é essa aqui, Murilo? 89. Ela ficou um ano sendo feita. Eu lembro que eu cobrava do Murilo. O Murilo, não, calma. Calma que vai dar resultado. Cara, é... Olha só. Os banquinhos, a interna. Hã? Aí. Cara, e o legal é que ela tem aquele cheiro de carro das antigas. Tá ligado? Não sei te explicar. A borracha, o estufado. É comprar um litro de gasolina e jogar no carpê. Aí, ó. Ô, Murilo, ela tem alguma opcional legal da época? Ela só não tem direção hidráulica. Ar-condicionado. Ar-condicionado tem. Tem. Caraca. Ar-condicionado, vidro elétrico. Bah. Interface. Eu tinha um brother, o Bengo, um amigo meu, que a gente andava com o golzinho do pai dele no final de semana. A gente tinha 15, 16 anos, o pai dele deixava de andar uma horinha. Cara, dá assim, a nostalgia aqui agora, o cheirinho, o câmbio. Nossa senhora. Só que era um golzinho, acho que era GL. O painelzinho do golfinho. Ah, aqui, o painelzinho do golfinho. Caralho, bicho. Vamos ver. Vamos ver se tá engatado. Não tá. Aí, coisa mais linda, ó. E esse escapamentinho aí, tu que botasse? Ah, merda, hein? Cara, que legal. Cara, nas quinta-feira à noite o pessoal se reúne lá na Arena Multiuso pra fazer o encontro dos carros antigos aqui da cidade. Pá, não vejo a hora do Fusquinha ficar pronto. O cofre, tudo foi o Zimba que fez. Vamos ver aqui. Nossa senhora, que coisa mais linda. Aí, ó. Aí. Tá igual como tá fora, meu amigo. Ó, tudo envernizado, tudo limpinho. É. É massa, hein, bicho. Motorzão. Agora falta só o projetinho de turbo, né? Agora sim, ó, o Murilo ele tem uma característica. Tu quer mexer com ele? Quer vender? Não. Duvido! Ah, tem preço, né? Porque sabe que eu tô brincando, né? Sabe que eu tô brincando. Tudo na vida tem claro. Um preço. Claro. Né? Depende de quem quer pagar, né? Não, mas tá prontinho, cara. Mas eu acho legal isso aí, tu participasse da restauração. Aí é diferente. Parece uma rosca legalizada, tudo prontinho. Legalizar essa rosca também? Legalizei a rosca. Aí, ó. Arinho Futura, Paratizinho aqui atrás, ó. Tá aí, por que tá esses dois carros aqui? Tá com o teu carro aqui também, o teu... Porque eu tô do leilão. Por causa do seguro, o cara vai vir. 83, porra, porta... Nossa. Ó, originalzinho ali, ó, da época, ó. Capinha que vem o macaco original. Que massa, cara, que massa. O step original. Olha só, cara, ó. Não, até um dó bota isso aqui, se precisar, nem bota. Não bota. Isso aqui é só pra abrir a porta-mala e mostrar pra rapaziada. Se furar, chama o seguro, né? Porque eu consegui fazer o seguro dela.
Por avaliação. Pela FIP não compensa? Tem que ser por... Não, porque a FIP dela hoje é 9 mil reais. Porra, 9 mil reais, E daí tu paga um avaliador, avaliar em 50 mil. E daí eu pago em cima de 50 mil. Quer ver o carro dele, meu? O Murilo tem aquela SX ali, ó. Cara, que massa. É, o último dono. Dependendo da proposta. Devagarzinho ele vai soltando. Aí, ó. Massa, massa, cara. Muito massa mesmo. Então é isso aí, rapaziada. Vamos pro carrinho do Murilo lá. Espero que tenham gostado do videozinho de final de semana. Bora então. Daqui a pouco vai estar meu fusquinha aqui também, ó. Valeu. Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think